você vai escrever sua redação, a sua redação, ela tem muitos elementos que podem ser construídos com base no direito constitucional e com base no direito administrativo. É possível construir a sua redação com esses elementos. Você deixa de falar só do básico e, saindo do básico, você aumenta a sua pontuação. Você aumenta muito a sua pontuação. Então, pensando na sua escrita também, construa o seu raciocínio, construa a sua redação com base no direito constitucional e no direito administrativo. Entendeu? Porque são a base da conduta do servidor público, a base do modo como você vai agir no serviço público. O serviço público é pautado em quê? No direito administrativo. Então, você, enquanto servidor público, você vai seguir muito e você vai ter que entender muito tanto dos seus deveres e dos seus direitos a partir do direito administrativo. O constitucional e, consequentemente, o direito administrativo. Foi? Então, vamos lá. Princípios da administração. A administração pública, ela tem alguns princípios. Os princípios são importantíssimos para a administração pública. Os princípios administrativos, eles são fundamentais. Nós temos os jurídicos fundamentais, que são o quê? São os livre acesso aos direitos, a imparcialidade da administração pública e o acesso à justiça. Princípios, o que são princípios? Nós já vimos isso no direito constitucional e vamos ver também no direito administrativo. Os princípios são aquilo que rege enquanto pensamento, enquanto moralidade. Na nossa casa, na nossa vida, a gente tem princípios morais. Então, nos direitos administrativos, a gente também tem princípios. Os princípios que são aquilo que a gente entende como base do direito administrativo, que norteiam, que permeiam e que orientam o direito administrativo. Então, a gente tem o princípio aqui, que são os jurídicos fundamentais, os políticos, que é aquilo que a gente já viu, que é aquilo, por isso está sempre muito ligado, a gente está sempre muito ligado, o direito constitucional e o direito administrativo, eles vão estar sempre muito ligados. Por quê? Lembra daquilo que eu te falei, que eu falei para vocês anteriormente? Se a gente tem um governo que ele é pautado por questões de direita ou de esquerda, a gente vai ter os princípios governamentais e os princípios da administração pública também pautados nesse direcionamento governamental, porque nós vivemos no Estado Democrático de Direito, que é pautado na pluralidade de ideias e na pluralidade de pensamentos e de ideologias políticas também. Os políticos, que é a forma de Estado, os impositivos. Que são os impositivos? São os legais. Que esses não podem ser pautados por ideologias. Esses são aqueles que regem mesmo de forma legal. Os impositivos, eles estão pautados em quê? Na lei. Os princípios impositivos são os legais. E os princípios garantias são aqueles que garantem os nossos direitos. Lembra aquilo que eu falei agorinha? Nós somos, o nossos direito administrativo, ele é pautado em quê? Em direitos e deveres. Nós temos deveres, mas nós também temos os nossos direitos. E esses direitos, nos princípios administrativos, eles são entendidos como garantias. O que é a garantia no direito administrativo? O direito da administração pública de ser proba, de ser lícita, de ser legal, de ser dentro da legalidade e dentro dos princípios morais. E aí a gente vai, nesse caso da administração, o direito administrativo, a gente não vai ter muito mnemônicos, sabe? A gente vai ter que realmente entender. Mas é muito fácil, porque a gente vai construir o nosso raciocínio, lembra, com base nas premissas? Premissas de entendimento de que a moralidade pauta o serviço público. Se a moralidade pauta o serviço público, sempre as ações públicas vão estar pautadas na moralidade. Aí a gente não vai entrar nos princípios ideológicos, se fulano está corrupto ou não, isso não é da nossa conta. Agora a gente vai entrar só na fase da legalidade. O princípio, a gente tem os princípios mais abstratos, que são esses subjetivos, que estão na base da moralidade. E os menos abstratos são aqueles, as regras, as leis. As leis que norteiam o direito administrativo. Essas não são, elas são menos abstratas por quê? Porque elas estão lá na lei, elas estão escritas
Lembra que a gente tem uma Constituição rígida, ela tem uma Constituição escrita, lembra dos mnemônicos? Então, neste caso aqui, no princípio administrativo, a gente não tem um conjunto de normas específico que você vai abrir lá na Constituição, ou você vai pegar exatamente lá no princípio. Você vai ter, como a gente tem o Código de Processo Civil, Código de Processo Penal, Código de Trânsito, a gente não tem um Código de Administração Pública. Mas a gente tem leis que regem a administração pública, tá bom? Então, se você falar assim, tem código de administração pública? Não, a gente não tem, mas a gente tem leis, e elas estão espalhadas em toda a nossa Constituição, elas estão espalhadas em toda a nossa Constituição, e elas vão ser encontradas. Diferentemente do Código Civil, diferentemente do Código Penal, elas são possíveis de serem encontradas, distribuídas dentro da Constituição. A gente não tem um código fechado, a gente não tem um livro exclusivo, como é o caso do Código Penal, como é o caso do Código de Trânsito, como é o caso da CLT, da Consolidação das Leis do Trabalho, como é o Código Civil, a gente não tem. Mas eles estão pautando sempre, a administração pública tem legislações que vão nortear e vão direcionar e vão ser o nosso norte legal. Aí a gente tem os que são indiretamente aplicados e os que são diretamente. Indiretamente é aqueles que a gente vai usar como parâmetro. Como a gente não tem um código específico, a gente vai usar por analogia. Entenderam? O que é analogia? Eu não tenho um código específico para administração pública, mas eu vou usar o Código Civil em determinado momento, eu vou usar o Código Penal em determinado momento. Então, esses que são aqui, ó, esses que são aqui indiretamente usados, por que que eles são indiretamente aplicados? Porque eles são emprestados de outros códigos. Porque como a gente não tem o próprio código de administração, a gente vai usar de outros. A gente vai usar em determinados momentos. Por que que em determinados momentos alguns representantes respondem pelo Código Penal? A gente vai pegar emprestado o Código Penal para punir por má administração pública. A gente vai pegar o Código Civil para indenização por má administração pública. Porque a gente não tem o quê? Um código que rege exclusivamente a administração pública. Então, por isso que ele fala aqui, ó, em indiretamente aplicados. E os diretamente aplicados? Aqueles que estão lá na Constituição, o artigo 37, que ele aplica-se exclusivamente para a administração pública. Tem também a lei de licitações, que agora foi revogada, e quando for na nossa aula de fevereiro, a gente vai ter 3 dias exclusivos para a lei de licitações, que geralmente ela cai. Então, a gente vai ter que ela foi revogada e agora não vale mais, que era 8666, que agora a gente vai usar 1072, que foi agora é a que vai ser aplicada. A gente não tem mais a validade da 8666, que ela foi revogada na semana passada, e a partir de agora a gente passa a usar a 1072, que vai ser a que a gente vai estudar na semana de fevereiro. Possui uma estrutura lógica de aplicação e ela não precisa ser deduzida. Por que que ela não precisa ser deduzida? Ela não precisa ser deduzida porque ela tem um código legal também para ela. Eu não vou usar dedução porque eu tenho lei também que eu vou utilizar aqui. Aqui, os princípios da administração pública, ela tem princípios. Nós temos as garantias condicionais, os nossos remédios condicionais, lembram dele? Quais são os remédios constitucionais que a gente tem? A gente vai lembrando, ó, habeas corpus, habeas datas, mandado de injunção, é isso aí. São os nossos remédios constitucionais. Eles também são utilizados para a administração pública. Depois, a gente tem, jurídicos constitucionais, direitos de liberdade, liberdades públicas, direitos sócios políticos constitucionais. Políticos constitucionais, aquilo que a gente vai utilizar, princípios da administração pública. A federação, que o Estado não pode se separar. A gente tem o princípio de não separação dos poderes, o poder executivo, da separação dos poderes, o poder executivo, legislativo, judiciário, como poderes autônomos, que têm a sua autonomia, mas que podem, em algum momento, pegar emprestado as atividades um do outro. Princípios da administração pública. A gente tem o conceito de administração pública, são o quê? Parâmetros para a interpretação e complementação
das demais regras jurídicas. O que, que eles fazem? Como assim? Novamente, a gente tem regras e elas vão ser aplicadas para a gente enquanto administração pública. Enquanto administração pública, o que, que é a diferença da administração pública para a administração privada? A administração privada, ela pode fazer o que a lei permite. A administração pública deve, tem o dever de fazer o que ela está se propondo a fazer. O poder, dever. Quem tem uma empresa, quando ele abre uma empresa, ele não tem a obrigação de fazer tudo que ele se propôs. Porque a obrigação dele é cumprir o direito com o cliente, é ser, entendeu? Agora, a administração pública, ela tem o poder, dever de cumprir as suas obrigações. Se ela, enquanto educação, uma administração pública, abre uma escola, ela tem o poder, dever de proporcionar uma educação de qualidade, de proporcionar capacitação para os seus professores, pagar o salário desses professores em dias, garantir a segurança dos alunos, garantir a alimentação dos alunos dentro dessa instituição de ensino. Isso é um poder, dever da escola, que está vinculado ao quê? Aos seus parâmetros de legalidade. Da administração pública. Eles decorrem de quê? Oh, meu Deus. Vamos lá de novo, voltando. Eles decorrem... Voltando. Decorrem de quê? Decorrem da Constituição, das leis, dos costumes. Novamente, vocês estão vendo que privação com direito constitucional. Ó... Leis, costumes, tudo vai ter uma vinculação com o direito constitucional. Se violar um princípio, viola todo o sistema normativo. Se violar o princípio da moralidade, viola todo o sistema normativo. Não pode violar o princípio da moralidade, não pode violar princípios que ofendam o dever de ser. Quais são os principais... princípios da administração pública estão ligados à legalidade, à impessoalidade, à moralidade, à publicidade e à eficiência. Estão ligados a esse mnemônico, um dos poucos mnemônicos do direito administrativo. É esse aqui, ó, é o LIMP. Legalidade... impessoalidade, moralidade publicidade e eficiência. Esse é um dos poucos mnemônicos da administração pública. Esse é o principal mnemônico que rege a administração pública, que rege o direito administrativo, que é legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Esses são princípios. Se ele deixa de seguir qualquer... E esses princípios, eles estão o quê? Eles são princípios explícitos. O que é um princípio explícito? É um princípio que está previsto na Constituição. Um princípio implícito, ele não tem uma previsão legal. Ele é deduzido, ele é entendido com base... no que a gente lê, com base nas premissas. Agora, um princípio que é explícito é porque ele está na lei. Então, legalidade, moralidade, impessoalidade, publicidade e eficiência são princípios explícitos. Geralmente, eles colocam isso em prova, tá? Princípios explícitos estão na Constituição. Esses aqui estão. E onde é que eles estão? Eles estão no artigo 37 da Constituição. São princípios explícitos previstos no artigo 37 da Constituição Federal de 88.
São princípios explícitos previstos na Constituição Federal de 88. Seguindo aí, a gente vai ter relativos à existência. Nós temos unitário, descentralizado, a forma, república federativa, estrutura, soberania. Esses aqui são mais previstos no direito constitucional. O governo, a gente já viu, já estão mais previstos. Como eu já disse, eles estão muito vinculados à Constituição. Tem sempre uma lembrança muito grande, porque eu já disse a vocês, não tem um conjunto específico de norma. Então, ele sempre vai estar muito pautado na Constituição, porque ele não tem o seu conjunto específico. Mas, quando a gente entrar na lei específica, a gente vai reconhecer. Aí, a gente vai conhecer agora outros princípios constitucionais explícitos, artigo 37... da Constituição de 88, princípios constitucionais explícitos não contidos no artigo... Existem outros que não estão contidos no artigo 37, mas eles estão contidos. Aqui, ó, eu coloquei aqui do lado, o Johnny vai passar para vocês, eu coloquei aqui do lado os princípios constitucionais explícitos aqui, ó, em cada página eu vou colocar, tem todos. E aí ele vai seguindo aqui, ó, os constitucionais explícitos e os implícitos. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, eficácia, devido processo legal, ampla defesa, controle judicial. A gente vai explicar um por um. Vocês vão entender um por um, porque eles costumam perguntar um por um também. Ou utilizar eles daquele jeito que a gente colocou. Não de forma explícita, mas de forma implícita, para a gente entender e perguntar nas questões. Princípios constitucionais implícitos. Princípio constitucional explícito, aquilo que eu falei para vocês, é o LIMPE, que está na Constituição. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade. Vou explicar cada um deles. O artigo 37, administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, do Estado, do Distrito Federal e do... e dos municípios, tem o princípio da publicidade e eficiência, e também o seguinte, município obedecerá aos princípios de legalidade, impessoalidade, moralidade e publicidade e eficiência. Não se preocupe que já já a gente vai explicar cada um deles, tá bom? Porque geralmente eles são cobrados, que são o princípio do direito administrativo, geralmente a prova tem de 5 a 10 questões relacionadas a esse tema, e geralmente são cobrados esses temas aqui desses princípios. Princípio da legalidade, vontade geral deve ser expressa pela lei, a supremacia do Estado versus a liberdade do cidadão, ou seja, o Estado, nesse caso aqui, ele se sobrepõe ao cidadão. O princípio da legalidade, ou seja, o Estado só pode fazer o que a lei permite que ele faça, mas ele também vincula o cidadão a obedecer o Estado. A administração pública só pode fazer o que a lei permite, mas, em contrapartida, o cidadão fica vinculado a obedecer à administração pública, sob pena de quê? De responder administrativamente, ou civilmente, ou penalmente. Lembra que eu falei que estamos vinculados? Administrativamente, você pode receber uma multa. Civilmente, você pode responder do direito civil. E penalmente, você pode responder criminalmente. Lei como garantia da liberdade do seu patrimônio, o destinatário do princípio da legalidade é o cidadão. Tudo que é juridicamente garantido é juridicamente limitado. Todos são iguais. Aí, novamente, a gente volta lá no artigo 5º, que diz que todos são iguais à lei, que faz o quê? Todos são iguais à lei, garantindo-se aos estrangeiros e aos brasileiros. Ninguém é obrigado a deixar a fazer ou deixar de fazer, senão em virtude de lei. Esse é o princípio da reserva legal. Ele geralmente costuma também estar vinculado tanto no direito constitucional quanto no direito administrativo. Quer dizer que eu não sou obrigado a fazer aquilo que a lei não diz. Como eu não sou obrigado a responder, se aquilo não for crime, eu vou responder aquilo? Não.
Ah, mas eu não, aquilo é imoral. Não, não vamos entrar no quesito de moralidade, mas se a lei não diz que aquilo é crime, se ela não pune aquilo criminalmente, a gente não vai fazê-lo. Isso vale até esses dias, como a gente estava comentando esses dias, a respeito dos crimes na internet. Ofender alguém na internet até o final do ano passado não era crime, lembram disso? A partir de agora, a administração pública decidiu o quê? Que, a partir de agora, ofender alguém na internet passa a ser crime. Quem viola isso responde criminalmente, com pena de multa e prisão de até de 1 a 4 anos. Antes não era possível. Esse princípio é conhecido como princípio da reserva legal e ele também é aplicado para o direito administrativo. Então, aí às vezes a gente fala assim. Olha, a gente entra em discussões, por exemplo, ah, mas fulano tava empinando moto e aí a gente tem um crime. Calma, a gente aí, por enquanto, empinar moto, de acordo com o nosso código de processo, com o nosso código de trânsito, o nosso código penal, não é crime. Não é crime. O que é crime? Se isso gerar perigo a alguém. Entendeu? Aí fala, aí entra uma discussão, uma polêmica danada, a gente entra, mas de acordo com o código, lendo o artigo simples e seco, aí você vai precisar fazer o quê? Por isso que entra o legislador, por isso que entra o investigador, por isso que entra o policial que estava lá e viu a ação. Porque de acordo só com a lei seca, o que que diz? Não é crime, é infração penal, que é diferente de crime. A administração pública, pelo Código de Trânsito, Código Nacional de Trânsito, diz que empinar moto não é crime, é infração penal. Mas, em determinadas situações, se eu coloco a vida de outra pessoa em risco, se eu estou fazendo aquilo em via, entendeu? Via movimentada, aquilo em determinada situação pode ser crime. Mas lendo exclusivamente seco, diz que é infração. E qual é a diferença de infração para crime? Infração é um crime de menor potencial ofensivo. Sendo nem é crime. Infração é uma ação de menor potencial ofensivo que não é punível com pena de prisão. É punível apenas com pena de multa. Essa é a diferença. Não é um crime pelo Código de Processo Penal, mas em determinadas situações é. Aí há de se avaliar a situação. Esse é o princípio da reserva legal. Se não está previsto lá, no direito administrativo, ninguém é o quê? Obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. Por que que a gente teve tanto conflito em relação a 2022, nas eleições e tudo, com a questão de direita e esquerda, porque tem muita coisa que foi feita durante as eleições que não tinha pena para ela. Certo? Por exemplo, em relação às fake news, havia alguma pena para espalhar fake news pela internet? Não. Entenderam? Então, isso gera muito conflito. Isso é perigoso para a gente já entendeu que isso é perigoso. Então, nós precisamos entender. Só que alguém pode ser punido? Não, porque ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. E quem pode legislar? Os legisladores. Isso é administração pública. Esse pensamento da legalidade aqui, ó, esse pensamento da legalidade vincula a administração pública e vincula todos nós enquanto cidadãos. E isso vai cobrar, quando cobrarem lá de vocês, vão cobrar assim, esse entendimento. O princípio da legalidade, aí tá vendo? Sempre vai vincular lá. Aí vai falar aqui, ó, de Kelsen. Apenas a lei pode introduzir inovações primárias, novos direitos, novos deveres. Regulamentação negativa ou norma geral exclusiva, o que não é proibido no, na lei, pela lei deve ser tido como permitido. Ainda que seja moralmente incorreto espalhar fake news, e o é, entendeu? E moralmente.
e trouxe muitos prejuízos, mas criminalmente não é. Agora estão regulamentando, e esse marco regulatório é para evitar esse tipo de coisa. E a quem interessa mentir, gente, desesperadamente, por quê? Para quê? Entendeu? Mas até que isso seja regulamentado, até que seja positivado, o que, que a gente tem? De acordo com Kelsen, o que não é proibido deve ser tido como permitido. O que vale também, só que a administração pública não se vincula a isso. A administração pública só pode fazer o que a lei permite. Isso só vale para o particular. Por quê? Porque a administração pública tem um princípio que rege ela muito absolutamente. Sabe qual é? O princípio do interesse coletivo. Ela não pode agir pensando em si mesma. O privado pode. Então, quando alguém espalha uma fake news lá e gera o caos, ele está pensando exclusivamente em si. Mas o público não. Ele não está, ele me representa, ele representa vocês. Então, ele tem o quê? A supremacia do interesse coletivo. E pensando nisso, é que a administração pública não está pautada nisso, tá? A administração pública não tem o mesmo direito que a administração privada. A administração pública não tem esse princípio aqui, que é o princípio de que não é proibido, é permitido. A ela só pode ser feito o que está previsto em lei. Ela não tem esse princípio. Esse princípio só vale para o particular. A regra da administração pública é inversa. Por quê? Por isso que eu falei para vocês, ela nos representa. Ela não pode falar como se ela autônoma fosse. Ela representa o interesse da coletividade, de todos nós, do bem-estar social, daquele da Constituição. E pensando nesse bem-estar, ela não pode fazer aquilo que ela bem entender. Aquele princípio de que não é proibido, é permitido, só vale para o particular, não vale para a administração pública. Então, caindo lá para a administração pública, para o privado, o que não é proibido por lei, para o privado é permitido. Mas para a administração pública, só o que for permitido em lei. A regra para a administração pública é a inversa. Todo poder é da lei. Toda autoridade que pode ser exercitar é da própria lei. Só em nome da lei. A expressão é habitual, pois cuja satisfação precisa resultar de sua origem dos textos revolucionários. Então, quando você for falar lá, já serve para o princípio da sua redação. A administração pública, ela deve pautar-se pelo princípio da reserva legal. O princípio do interesse coletivo, da supremacia do interesse coletivo, do bem-estar social. Fala aí, sua pontuação sobe 1 milhão. Princípio da legalidade ainda, tem 2 componentes. A primeira, legal, qual é a, o que é a reserva legal? Só pode-se fazer aquilo que está previsto em lei. Você só é obrigado a fazer, ou deixar de fazer, ou deixar de fazer alguma coisa, se tiver previsto em lei. A administração pública, por sua vez, só pode fazer aquilo que está na lei. Eu, enquanto servidora pública, em diversos processos, e aí como eu não... Eu sou uma servidora do executivo, eu não sou uma servidora da esfera. Determinado momento do processo, eu dizia, até aqui eu posso ir. Essa aqui depende de uma decisão superior, depende de uma normatização que ainda não existe. E aí aquele processo ficava parado. Anos parado. Aí fala, ah, mas você é tão incompetente, muito pelo contrário. Em todos os anos em que eu atuei no meu trabalho, tenho muito orgulho disso, muito mesmo. Em todos os anos, eu deixei, antes de entrar na pandemia, todos os meus processos nos quais eu atuei estavam digitalizados, estavam todos prontos para outra etapa que não dependia de mim. Todos os processos nos quais eu atuei. E eu estou falando de mais de 1000 processos.
Então, quando a gente foi pro serviço remoto, todos os meus processos estavam prontos para o remoto. Como se eu tivesse adivinhado que a gente ia ter uma pandemia e fosse para o remoto. Isso é eficiência do serviço público. Isso é atuar de forma proba, de forma eficiente, como uma servidora tem que ser. E eu tenho muito orgulho disso. Ao contrário de todo mundo fala que servidor público é um morto de preguiça, eu não concordo com isso. Boa parte de nós trabalhamos muito duro e com muita seriedade. Agora, eu não posso fazer aquilo que não tem previsão legal. Porque se eu atuo e extrapolo a minha previsão legal, eu respondo. Sabe por que eu respondo? Porque eu não sou servidora do judiciário. Eu sou servidora do executivo. E eu só posso fazer aquilo que a lei diz. Se não tem uma previsão legal, se não tem nada que me autorize a fazer aquilo, eu tenho que parar. Ah, mas eu tenho que parar. Por mais que eu não goste, por mais que eu não concorde, eu tenho que parar. Porque eu estou vinculada à lei. Desde a Constituição de 1824, coloca-se o fundamento dos direitos individuais como antídoto aos absolutismos do Estado. Lembra que eu falei que a Constituição de 1824 era uma Constituição que freava o quê? O Estado poder adentrar na minha propriedade, fazer o que ele quisesse. Então, era uma Constituição que dizia para o Estado parar. Por isso que o Estado só pode fazer aquilo que a lei permite, porque senão ele extrapola. Ele tem que representar o interesse coletivo. Se ele puder fazer tudo o que ele quiser, sem previsão legal, olha que absurdo. Ele vai poder entrar na sua casa sem uma decisão judicial, ele vai poder entrar, tomar seus bens sem... Aí a gente vira mesmo a Venezuela, entendeu? Ele toma seus bens, ele toma suas coisas, que, sabe? Aí a gente entra numa paranoia. Por isso que tem que ter previsão legal. Por isso que o Estado está vinculado à lei, à legalidade. Aqui ainda, ó, legalidade versus discricionalidade e vinculação. Existe uma ideia de que discricionalidade, o Estado tem alguma coisa que eles chamam de discricionalidade. O que é discricionalidade? É aquilo que vincula o Estado do que ele pode ou não pode fazer de acordo com sua vontade. Mentira! O Estado não tem vontade, ou pelo menos não deveria ter. O Estado, ele está, o quê? Vinculado. Vinculado a quê? À lei. Então, um ato, ainda que ele seja discricionário, de acordo com Maria Silva Zanella de Pietro, ele está vinculado à lei. O que é discricionário? Quando você entra lá com recurso no Estado, ele diz bem assim. Por exemplo, você passou dentro das vagas do concurso, e aí ele não chamou você. E aí você entra lá e ele fala assim, ah, mas ele não me convocou. Ah, mas esse ato está vinculado à discricionalidade do Estado. Não, não está, não. A discricionalidade do Estado está vinculada ao edital, que por sua vez está vinculada à lei. O que, que a lei diz? Se tem vaga, você criou um concurso e aquelas vagas existem, você tem como comprovar, o Estado tem a obrigação de te chamar. Então, entender esses vínculos nos proporcionam e nos dão direitos. Então, discricionalidade não é vontade exclusiva do Estado. A discricionalidade do Estado não é quando ele quiser, não. A discricionalidade do Estado sempre vai estar vinculada à lei. A discricionalidade é do particular. O particular que na empresa dele, ele diz, ó, eu vou te vender o carro aqui, mas eu só vou te entregar em outubro. Ah, não, mas eu quero receber o meu carro em setembro. Só quero te entregar em outubro. Você quer comprar em outubro? Então, entendeu? Isso é discricionalidade. O cara vai negociar com o outro. Agora, eu vou no Estado. Então, o Estado tem que ter alguma vinculação legal que o obrigue a fazer. É para evitar que ele seja um Estado absoluto, que ele só faça o que ele quiser e quando ele quiser. A discricionalidade dele, que é o quê? O que é discricionalidade? É um ato de vontade. A vontade dele tem que estar vinculada à lei, que senão ele nunca vai fazer. Ele só vai fazer para quem ele quiser. E a ideia é de que o Estado atue em nome do interesse coletivo, e não do interesse de alguns.
Por isso que ele está sempre tendo a vinculação da discricionalidade dele, da vontade. O que é um ato discricionário? Da vontade, da necessidade do Estado. Tem que estar vinculado à lei, tem que estar vinculado à lei e ao interesse coletivo. Gera restrições aos exercícios do poder normativos pelas autoridades administrativas. Ó, restrições dos poderes normativos. O quê? As autoridades não podem fazer o que elas quiserem, senão em virtude de... Vocês imaginam se eles pudessem fazer o que eles quisessem? Já não podendo, já fazem, não é? Imagina se a gente não botar um freio. É a o direito administrativo, as normas de administração pública, é para frear os desmandos do administrador. Para vincular as ações dele à legalidade, à lei. Legalidade positiva versus legalidade. Ou seja, o que é legalidade positiva? Obrigação de fazer. Legalidade negativa, obrigação de não fazer. Princípio da impessoalidade. O que é um princípio da impessoalidade? Eu não posso atuar porque é meu parente, porque eu conheço, porque é meu amigo. Entendeu? A impessoalidade é a administração pública atuar em face do interesse coletivo. Impessoalidade é não atuar porque eu tenho... Ah, por que que tem que ter concurso público? Um dos princípios do concurso público é a impessoalidade. Porque vocês imaginam, se não tivesse concurso público, meus amigos, quando que a gente entrava na Assembleia Legislativa? E sério mesmo, parabéns, meu amigo Amélio Caires, porque tem 25 anos que não tem concurso nesse estado do Tocantins na Assembleia Legislativa. O último concurso foi em 2005. Fala sério. Ele está despencando de gente. Entenderam? Esse é o princípio da impessoalidade. O concurso público, ele é pautado no princípio da impessoalidade, porque você vai fazer uma prova de conhecimentos de títulos. Quase não sai. Entendeu? Que tanta raiva que eu fiquei agora. De conhecimentos de títulos. Porque senão só vai entrar o conhecido do fulano, o amigo do ciclano. Esse é o princípio da impessoalidade. O princípio da impessoalidade está pautado no direito de todas as pessoas terem acesso à educação, terem acesso a um serviço público, a um concurso público. Porque senão, ficaria vinculado a quê? Ao próprio administrador. Ah, é meu amigo, só vai entrar meu amigo. O concurso público é para isso. É para vincular aquela vaga a quem for aprovado. E não ao amigo de ciclano, ao amigo de fulano. Por isso que a gente tem que estudar, igual o professor falou. A gente estuda e entra. Sim, meu colega. Exatamente. Ainda assim, é isso, ainda assim a gente tem as vagas dos comissionados, o que me deixa muito triste, né? Porque você teve tantas vagas para comissionados e as vagas, enquanto a sua maioria, deveria ser exclusivamente por concurso público. Porque aí a gente teria o quê? O respeito da impessoalidade. Por quê? A impessoalidade é o quê? Eu não vou fazer, eu não vou dar essa licença só porque você é meu amigo. Eu não vou, você não vai passar no concurso público, você não vai ser meu assessor só porque você é meu amigo. É porque você fez o concurso público, você teve o acesso. E o concurso público é uma das, é a única via democrática de acesso de todos os cidadãos, a uma vaga justa em algum órgão público. Se não tiver o concurso público, só vai ter o filho do fulano, o amigo do fulano, nepotismo cruzado. Porque aí o cara trabalha num lugar e ele coloca o filho do outro cara, e o cara estava no outro, leva o dele. E assim vai. O concurso é para acabar com isso. O concurso é para dizer, olha, você não é amiga de ninguém, você passou, você entrou.
O concurso público é para o cara dizer aqui, essa joia não sai daqui não, neném. Sai não, tá, o carimbo, não sai. Ah, mas eu sou da, o capitão, capitão lá, aqui ela não sai. Ah, mas uma pode mandar prender, daqui ela não sai. Se ele fosse colocado, ele teria coragem para fazer isso? Daqui ela não sai. Você pode ser capitão, você pode ser brigadeiro, você pode ser o dono do exército, mas daqui ela não sai. E não saiu. E tem outros casos, esse é porque é o mais recente. Você enfrentar essas situações com coragem, porque você sabe que você está pautado num concurso, você passou num concurso de provas e títulos, você tem o respaldo de você não ter sido colocado lá. O princípio da impessoalidade, da moralidade, te dá coragem para saber que você não vai ser retirado. Da inimovibilidade, porque você não vai ser transferido de um lugar para o outro por perseguição política. A impessoalidade, quantos atos administrativos, ó, a impessoalidade é isso, é você não ter o ato administrativo vinculado, porque eu gosto de você ou porque eu não gosto de você, porque o ato pode ser, lembra, a lei positiva ou negativa, eu vou favorecer você ou vou prejudicar você. Deriva da quê? Do princípio da isonomia, porque aí ela trata todo mundo igual. O que é isonomia? Iso é igual. Tratar isonomicamente as pessoas é tratar todo mundo igual. Independente de quê? Independente de religião, independente de cor de pele, independente de quanto você tem, quanto você ganha. Esse é o princípio da impessoalidade. Ele está pautado na equidade, na isonomia, de tratar todo mundo igual. Aqui, na hora de fazer essa prova, meu filho, aqui não importa se você é filho do rei. Se você mora lá em Pium ou se você mora aqui em Palmas, a prova é a mesma. Para você vai ser a mesma prova. E tem duas vertentes aqui que ele falou, que a gente já viu. O princípio da impessoalidade, ele é um princípio explícito, lembra aqueles, o LIMP, é o explícito. Ele está lá, administração pública indireta e qualquer dos poderes, obedecerá ao princípio da legalidade, impessoalidade, no artigo 37. O que, que é a publicidade? A publicidade, gente, é, o que, que é a publicidade? Se, antigamente, eles falavam assim, ó, vai, a gente vai fazer de conta que a gente está fazendo um concurso. A gente faz um concurso, mas a gente só divulga para a gente quer. Só para quem a gente quer. A gente vai fazer uma licitação, mas só para quem a gente quer. Então, a publicidade, ela não é uma brincadeira qualquer, não. É para todo mundo. A publicidade é para que você veja na internet, para que você veja no jornal, para que você tenha acesso a essa informação, para que você possa se inscrever. Eu não sei se vocês lembram, mas até 2009, os concursos dos tribunais, eles eram feitos nas comarcas. Sério? Nas comarcas. Isso tem publicidade? Isso tem impessoalidade, gente? Não, porque se ele é feito na... E não era só aqui não, era no Brasil todo. Até no Tribunal do Distrito Federal, no TJ do Distrito Federal, eles eram feitos lá. Então, ele podia colocar quem ele quisesse, porque ele tinha uma prova, mas a prova era feita lá, e aí o concurso não era publicizado. Os atos não eram públicos, então a pessoa não sabia que ia ter aquele concurso. Então, tinha 5, 6 pessoas concorrendo, só quem ele queria. E isso valia para quê? Para um leilão, para uma licitação, para todos os atos da administração pública. A publicidade tem essa importância também por isso, ó. Para tornar público, para que todas, para garantir a isonomia, para garantir que todo mundo saiba. Por isso que ele está lá explícito a legalidade, a impessoalidade e a publicidade, e os outros lá, a publicidade. Ênfase da administração é no cidadão, não no gestor. Porque a administração pública, ela vai atuar em nome do gestor? Não. Como eu disse a vocês, ela atua em nome do interesse coletivo, do interesse público.
do bem-estar social, e não em nome do gestor. Em nome do gestor já tem iniciativa privada. Lá ele atua em nome dele, lá ele responde por ele, agora na iniciativa pública, não. Princípio da impessoalidade, o que, que ele prevê? Ó, propaganda princípio da impessoalidade, o que, que não pode ser feita? Uma propaganda personalista do gestor. O nepotismo, o que, que é o nepotismo? Ah, eu vou colocar meu filho, eu vou colocar meu sobrinho, eu vou colocar meu irmão. Apesar do que, até hoje ainda, nas prefeituras é permitido, por lei, a contratação dos irmãos como secretários. Tá? Não é considerado, então, se cair, secretários podem ser contratados pelas prefeituras, como os irmãos, tanto que colocam as mulheres, a mulher, a irmã, nas secretarias dos municípios, entendeu? Por isso que ainda a gente vê contratação de mulher. Então, do ponto de vista da legalidade, não é ilegal a contratação de irmãos, mulher, para as prefeituras. Ainda que a gente considere imoral. Mas, do ponto de vista de legalidade, não é ilegal, tá bom? Se cai lá no concurso, não é ilegal. Apesar de a gente entender como uma imoralidade, mas não é ilegal. O partidarismo, você ficar fazendo, ah, eu vou colocar você só porque você é do meu partido, você tem ideologia parecida com a minha, eu não vou colocar você porque você votou em fulano, não votou em ciclano. A pessoalidade administrativa na elaboração normativa, ou seja, eu vou elaborar isso de acordo com a minha ideologia, com a ideologia do meu partido. Ela tem que, a ideologia na hora de elaboração das leis, ela tem que ficar à parte, porque a elaboração das leis, a elaboração das normas, elas têm que pensar na supremacia do interesse coletivo. E coletivamente ninguém é de um partido só. Ninguém pensa de um único jeito, mesmo porque a Constituição garante a pluralidade de ideias. E a pluralidade de partido, tudo isso está garantido na Constituição. Então, quando o gestor vai elaborar alguma lei, ele tem que pensar no coletivo. Não só em quem votou nele, não só em quem pensa igual a ele. Por isso que o princípio da impessoalidade é muito importante. Por isso, por quê? Que ele não tem que pensar no gestor, ele tem que pensar nas pessoas, no coletivo. O princípio da moralidade, olha só. E o que, que fala o princípio da moralidade? Combate os atos contrários ao senso comum, à moralidade jurídica. Ao ato da legalidade visa combater o desvio de poder. O que, que é desvio de poder? Quando você age em desvio de poder, é quando você, por exemplo, usa um carro para fazer compra. Você pega o carro público e aquele carro é para você trabalhar e você vai fazer compra, vai ao supermercado. Aí você vai fazer compra, você vai levar a criança para a escola. Isso é desvio de poder. Entendeu? É, sério, o cara chega lá com o carro da... Meu Deus do céu. Você chega lá com o carro... Você chega lá com o carro do órgão para levar a criança na escola. Ah, é, no motel, é também. Vai com o carro da secretaria para o motel, entendeu? Isso é desvio de finalidade, desvio de poder, entendeu? Nem tudo que é legal é honesto. Lembra que eu falei do caso da mulher ser secretária? É legal, mas fala sério, não é moral? Né? Não é. E sabe, quanto mais a gente cobra, menos eles fazem. Quanto mais a gente fala, feiura, para com isso, pelo amor de Deus. Agora a sua família toda aí na secretaria, vai colocar todo mundo? Porque, igual eu falei para vocês, na secretaria, no município, pode. A legislação não proíbe. Mas, pelo amor de Deus... Vai que a família inteira vai trabalhar aí, vai todo mundo viver às custas da prefeitura. Tenha dó. Oi?
Pois exatamente, é preciso que mude a legislação. Entendeu? Fala, fala, mas não muda a legislação, porque tem que mudar. Porque no estado não pode, mas no município pode. Não tem que poder em lugar nenhum. Eu não posso abrigar minha família inteira na prefeitura. Né? Pelo amor de Deus. E ainda tem aqueles que são fantasmas, aqueles que não estão aqui no Brasil, estão fazendo outra coisa fora, né? Ainda tem esses também, aqueles que não estão no Brasil, estão recebendo e não estão e não estão atuando. E foi demitida, né? Porque existe uma diferença, viu, gente? Quando vocês ouvirem a palavra exonerada e a palavra demitida, exoneração vem de um cargo público que você foi exonerado. Quando você ouvir a palavra exonerada, é o seguinte, ó. Você ocupava um cargo público e você foi dispensado daquele cargo público sem nenhum problema. Agora, quando fala que a pessoa foi demitido, é como ser demitido da CLT. A palavra demissão do serviço público, ela implica em responder um processo administrativo, implica em cometimento de algum crime, tá bom? A pessoa só pode ser demitida do serviço público se ela cometeu algum crime. Eu, por exemplo, posso ocupar um cargo público e ser exonerada dele. Como é assim? No diário oficial aparece lá, olha, Lívia era chefe da destinação. Hoje eu não sou mais, eu fui exonerada daquele cargo. Por quê? Trocou, colocou outra pessoa. Agora, demitida significa que eu cometi algum crime e por isso eu fui colocada para fora daquele cargo, entendeu? E eu estou respondendo. Ou mesmo no caso de demissão, quando é comissionado, ele foi expulso do serviço público. Entendeu? Ele foi expulso do serviço público. Se você for concursado, a demissão implica que você está respondendo e você pode ser demitido de vez mesmo e ficar fora. Oi? Pode. Pode, professor pode. Professor pode ter até 3. Na verdade, olha só, professor, na verdade é imoral porque o professor ganha pouco demais. E tem que trabalhar feito bicho, entendeu? Eu também acho imoral o professor ter 2 concursos, porque o bichinho tem que trabalhar feito cão. Então ele tem que ter 2 concursos para ver se ele ganha feito gente. Eu também acho imoral isso. Porque a minha irmã, coitada. Ô, minha irmã, desculpa, estou eu falando dela, meu Deus. Esqueci da câmera. Que merda. A pobre. Tá vendo? Eu falo do BBB, vocês riem. Ó, ela fez concurso, foi aprovada, agora fez concurso de novo. Aí a gente brinca que ela é a Júlia, que ela tem 3 empregos. Entendeu? Então, professor devia ser valorizado, cara. É uma injustiça, o cara tem que ter 3 empregos para ganhar que presta. Entendeu? Sacanagem demais. Sabe? Então, assim, não tem nenhuma ilegalidade. É imoral, porque o professor tinha que ter só 1 emprego. E ganhar que presta para não ter 2. Pois é, e trabalha de manhã, de tarde, de noite. Não tem vida, vegeta. Pode. Olha, são cargos acumuláveis. Os únicos cargos acumuláveis são de professor e outro cargo público. Então, por exemplo, eu sou servidora pública. Então, eu posso fazer concurso para professora. Não faço. Posso, mas não faço. Entendeu? Porque eu já sou doida o suficiente. Entendeu? Eu já tenho... Minhas loucuras já estão suficientes. Aí ainda vou fazer outro. Não. Entendeu? Então, assim, mas pode. É acumulável. Você pode trabalhar. Você pode ter 40 horas mais 20 horas de professor.
Sério isso? Entendeu? É sério, entendeu? É, então, assim, tá vendo? Isso é legalmente, é ok. Mas você imaginar que um Estado que não respeita os nossos professores, a ponto dele ter 80 horas para trabalhar, cara, para ele poder ganhar dignamente, eu acho... A gente ri porque... A gente tem que rir mesmo. Eu não sei se você segue o Diogo. O Diogo é um professor que ele dá stand-up. E ele é muito engraçado. E ele leva isso na brincadeira. Mas ele vai brincando e falando sério. Porque realmente é muito injusto com os professores. Eu adoro dar aula. Então, quando vocês me veem aqui, eu estou me divertindo. De verdade. Mas é muito injusto. É muito injusto você imaginar que o cara tem que trabalhar 80 horas por semana... Sabe? É muito, muito injusto. Melhorou nada. Melhorou nada. Mentira. Mentira. Em Brasília, as pessoas... Olha, eu era concursado de Brasília, larguei também. Entendeu? E lá já era muito melhor do que aqui. Em Brasília, as pessoas trabalham... Eu fiz concurso para Brasília em 2009. Larguei em 2010. Entendeu? Em Brasília, a gente trabalhava 40 horas. Da seguinte maneira. Eu dava aula... Em um período, no outro período eu ia planejar a aula. Eu não dava aula dois períodos, não. Entendeu? Você dá aula um período e planeja outro. Isso é o município, no estado não é assim não, viu? No estado você dá aula, planeja, é tudo junto, é uma loucura, é uma doidura. Então, lá em Brasília, desde 2000, mesmo antes de 2009, você já trabalhava só um período e planeja outro, o que eu acho que é o justo, entendeu? E aí você ainda folgava dois dias por semana. Entendeu? E aqui não, você trabalha 40, planeja sei lá que hora, só de lembrar disso eu já passei mal, de novo, já não quis fazer o concurso de novo, entendeu? Então é isso, não é desmerecendo os professores, muito pelo contrário, é muito pelo contrário, é achando injusto o que acontece com eles, que eu decidi não me submeter a isso desde 2009. Eu não me submeto a isso, não. É muito sofrimento. Vamos lá. Aí, depois, no princípio da moralidade, a gente ainda tem a questão ética, que deve ser essas questões. Quando a gente cobra, o colega ali atrás falou, que apesar de ter essa alteração, que deve ser o princípio da moralidade, a internet ela tem dado muita voz para a gente. Então, quando a gente usa direitinho e cobra dos nossos legisladores um comportamento mais sério, mais justo, mais orientado pela moralidade, a gente tem conseguido mais uma certa mudança comportamental ou até mesmo uma mudança de legislação. Às vezes, eles querem aprovar umas palhaçadas e a gente diz, não! E aí eles, não, eu não era bem isso, vou mudar. E é isso mesmo que tem que ser feito, entendeu? Não é bem isso, não, a gente não quer isso, você me representa, você tem que fazer direito de acordo com os meus pensamentos. Então, a gente usar direitinho a internet, ela é uma ferramenta que nos auxilia. Agora, erroneamente, ela causa problema. É violado o quê? A corrupção administrativa ou pelo desvio ético? Agora, eu estou pensando, eu vendo essa aula aqui e pulando ela desesperada e minha irmã vendo. Meu Deus, sob a aparência da legalidade, pratica-se o ato com desvio de finalidade. A má-fé objetiva do Estado. O que é a má-fé objetiva do Estado? Quando o Estado age em desvio de moralidade, quando ele é imoral, ele age em desvio da boa-fé. O que é o princípio da boa-fé? Toda ação do servidor público do Estado, a gente imagina que ela está pautada na legalidade, ela está pautada na moralidade. Qualquer ato que seja desvinculado disso, a gente desmoraliza o Estado. A gente coloca ele em uma má-fé absoluta. Entendeu? Por exemplo, vou falar mesmo. Não vai ter jeito, vai ficar gravado, nem aí. Ó, hoje, gente, aprovaram a criação de 8 cargos de desembargador para o Estado de Tocantins. Não sei quantos cargos comissionados. Concurso para nível superior... Nem se fala disso. O último concurso que teve para nível superior no Tribunal do Estado de Tocantins foi em 2009. Faça um concurso, não comissionados, não. Faça um concurso. Porque o Estado do Tocantins, o Judiciário, é um dos maiores do país.
E todos nós deveríamos ter o direito de entrar no Tribunal do Estado do Tocantins. E não só os comissionados. E o concurso é para isso, para ter moralidade, para ter impessoalidade, para garantir que todos nós temos direito a entrar lá. Aí criam não sei quantos cargos de comissionado, ao invés de fazer concurso público. O concurso público é um dos princípios da administração pública. É o princípio da moralidade, da impessoalidade. Faça um concurso público. Não cria só cargo de comissão, não. Abram vagas para concurso público de nível superior, para analista judiciário do Tribunal de Justiça. Sério mesmo. Senão a gente não vai entrar nunca. Porque a gente não é amigo de ninguém. Não, porque o concurso público, qualquer pessoa pode fazer, mas existe até um projeto de lei do deputado Júnior Gel, que eu acho bastante interessante, que já tem, inclusive, no estado do Paraná também, que eu acho bastante justo, que é dar 10% de pontuação para os cidadãos tocantinenses. Que vem e aí nem fica. Ocupa as vagas por pouco tempo ou faz concurso para cidades lá do não sei onde e nem vão tomar posse. Esse tipo de legislação, elas são bastante benéficas, porque elas são justas, promovem igualdade, promovem justiça. Promovem, não existe injustiça em dar 10% de pontuação para os cidadãos do estado tocantins. Se o concurso vai ser realizado aqui, é justo que nós, cidadãos tocantinenses, que somos moradores e cidadãos tocantinenses, tenhamos 10% de pontuação a mais, porque estamos aqui, porque não vamos embora, porque a gente aguenta o calor. É, porque uma das maiores reclamações de todo mundo é que vem para cá e não aguenta o calor, vai embora. A gente aguenta o nosso calor. Entendeu? A gente aguenta os nossos 40 graus. Então, a pessoa vem e não aguenta os 40 graus, ela vai embora, ela fica saturada, ela não aguenta o nosso calor. Então, tá bom, cara, dá os nossos 10% a mais para a gente. Isso é promover justiça. Isso não é imoral, entendeu? Por quê? Porque você não vai trazer gente que não está acostumada com a nossa realidade geográfica, nossa realidade de costumes, de comida. Tudo isso é um peso para quem vai vir de fora. Nós comemos diferente, a gente gosta de chambari com farinha de puba. E tem, é muito. A gente gosta mesmo. Pequi eu não gosto muito. Mas o chambari com carne, um calor da peste, a gente comendo e suando. Quase como é que morre. Seguindo aqui, no princípio da moralidade, a gente tem o quê? Uma ação popular. Lembra aquilo, colega, que eu falei? Além da internet, a gente tem a ação popular, que são os remédios constitucionais. O que é ação popular? Eu estou achando que esse cara não está fazendo certo. A ação popular é aquela que eu disse para você, que qualquer cidadão pode propor uma ação popular sobre aquilo que ele ache imoral e ilegal. Só que ele precisa de quê? Qualquer cidadão é parte legítima para promover ação popular que visa anular ato lesivo ao patrimônio público de entidade ou Estado que o participe à moralidade administrativa, ao meio ambiente e ao patrimônio histórico e cultural, ficando o autor, salvo comprovada a má fé, isento de custos ou de ônus de sucumbência. Sabiam disso? Viu, colega? Você pode ir lá e propor.
Eu quero propor uma ação popular em face de ato lesivo ao patrimônio público. Eu acho que é lesivo a secretária estar aqui, ocupando cargo público, a família dela inteirinha está aqui. Eu acho que é lesivo. Qualquer cidadão pode propor. É direito. A gente não conhece os nossos direitos, a gente não usa. Qualquer cidadão. Esse é um remédio constitucional também, ó, que é pautado em quê? No princípio da moralidade. Lei, e aí onde é que ele está? Está na lei de improbidade administrativa. A lei de improbidade administrativa, ela pune o gestor público quando ele está usando mal os recursos, está usando mal o dinheiro, está sendo improbo, está sendo imoral. Princípio da publicidade. Lembra aquilo que eu falei para vocês? Que todo poder emana do povo, para que possa controlar o Estado, é preciso saber o que passa na administração. Dever de publicidade de todos os cidadãos, dos atos de agentes públicos. O dever do Estado, o direito do cidadão, dos limites constitucionais. Ou seja, todo cidadão tem direito de saber o que o gestor está fazendo. Ah, eu não sou obrigado. É obrigado, sim. Eu não sou obrigada a dar satisfação. Sim, você é. Sim, você. E eu sou desaforada. Um dia eu fui no órgão. Ah, você não é obrigada a saber que. Eu sou, você é obrigada, sim, a me dizer que hora que você chega, que hora que você sai. Eu quero ver a sua folha de ponto. Ah, sim. A sua folha de ponto, ela é pública. Você é um servidor público. Eu quero ver daqui. Se esse documento não estiver vinculado a nenhum processo de sigilo. Sim. Se esse documento for público e não estiver vinculado a nenhum processo de sigilo, qualquer órgão tem a obrigação de fornecê-lo. Agora, se for um documento pessoal, por exemplo, nenhum hospital pode fornecer para você um prontuário médico. Porque o prontuário médico, ele é pessoal e intransferível. Então, o prontuário médico, ele é do paciente. Entendeu? Mas um órgão público qualquer, por exemplo, no órgão que eu trabalho, qualquer momento que você chegar, eu quero saber qual área que foi entregue para a União nos últimos 10 meses. Eu quero saber como é que está o processo de fulano de tal aqui, de entrega da área tal. E todas as vezes que eu estava lá, que alguém chegava, fazia um estardalhaço, porque eu falava entrega. Mas entrega, é o direito dele, é o cidadão, ele quer, pega, faz, zipa esse documento e coloca num CD e entrega para a pessoa. Eu sou muito legalista nesse ponto, que eu acho que o cidadão, ele tem direito de saber das nossas ações, entendeu? A transparência é um direito de todos, de saber com o que está sendo gasto, o que a gente está fazendo, o que é um acompanhamento que o cidadão tem direito de saber. Por isso que tem a lei de transparência, a lei de acesso aos dados, entendeu? A lei de transparência é um direito do cidadão pautado no princípio da publicidade, quanto que foi gasto, em que foi gasto, para quê, e o que isso reverteu para o cidadão. O princípio da publicidade exige, nas formas admitidas do direito e dentro dos limites constitucionais estabelecidos, a obrigatória divulgação dos atos administrativos da administração pública, permitir o conhecimento e controle dos órgãos estatais competentes de toda a sociedade. Como regra, é requisito... Acabou, apagou. Como regra, é requisito para final... Porque se não for publicidade... Ó, entenda, talvez isso caia. Se o ato não for publicado, ele não é válido, tá bom? Então, vamos supor que você passe no concurso e eles não deem publicidade à sua nomeação. Então, a partir do momento que eles não dão publicidade, o ato não é válido. O ato só é válido, ele só cumpre a sua finalidade, ele cumpre todos os seus componentes quando ele é publicado no Diário Oficial.
Ou, lá no caso do município, quando é publicado lá no diário lá do município, agora o município também tem os diários lá no próprio portal também, eles têm agora os sites no Instagram, tem sites também, sei lá, no Facebook, o próprio site dele lá, mas ele tem a obrigação de publicizar aquilo, entendeu? Um ato administrativo, ele só conclui todas as suas etapas quando é publicizado, entendeu? A última etapa aqui, ó, como regra, é o requisito formal. Sem esse requisito, sem a publicidade, ele não pode ser considerado um ato válido, tá? O ato, ele é válido quando ele cumpre todas as etapas, inclusive a publicidade. A publicidade é um ato muito importante. Então, por isso que, especialmente no ato de convocação dos aprovados em um concurso. Então, ele tem que colocar isso no diário oficial, você tem que acompanhar, mas ele também tem a obrigação de entrar em contato com você. Você colocou seu nome lá direitinho, lá no diário, você colocou seu nome lá no site direitinho, seu endereço, seu e-mail, ele tem que entrar em contato com você. Porque em determinados casos, se ele não entra em contato com você e você não tomou posse porque ele não entrou em contato com você, e aí convocou outra pessoa, a convocação da outra pessoa é inválida porque não houve publicidade para você. Então, a publicidade, pois em todas as vezes que eu fui convocada para os meus concursos, chegou o telegrama lá em casa. Na época, chega o telegrama, manda e-mail, entendeu? Porque é obrigação do órgão entrar em contato com o candidato. Mas é obrigação também sua, tem que ter muito cuidado, viu? Fica de olho no site, olhando lá no site, olhando de site do órgão, se ele publicou, se tem no diário, porque você também tem que ficar. O diário é uma publicação considerada válida, viu? Se ele publicar no diário e você não viu, em muitos casos, o candidato não toma posse depois. Tá? Então, você foi aprovado, fica acompanhando. Não deixa passar, viu? Às vezes, você vai ser chamado 4 anos depois. Às vezes até mais, depois, devido à pandemia, teve gente que fez concurso em 2017, está sendo chamada agora, entendeu? Por quê? O concurso acabou, aí prorrogou, aí teve a pandemia, ele foi suspenso, voltou a valer de novo e foi convocado agora. Teve gente que foi convocado para delegado que fez concurso em 2015. Porque aí o que acontece? O concurso foi feito em 2015, o resultado saiu em 2016. Vencia em 2020. Só que aí, quando foi 2020, teve a pandemia. Aí ele ficou suspenso esses períodos. Aí depois ele chamou agora. Não. O concurso, ele é válido por 2 anos e pode ser prorrogado por mais 2. Então, quando você faz um concurso em 2015, o resultado saiu em 2016... Se o resultado sair em 2016, mas ele pode ter sido homologado depois. O resultado, quando ele é homologado, ele tem o quê? A publicidade. Então, a homologação do resultado do concurso é quando começa a valer a validade dele. Então, você fez um concurso em 2015, o resultado foi homologado em 2016, aí começa. Por exemplo, outubro de 2016. Aí ele foi prorrogado depois, ó, outubro de 2016, validade de 2 anos. 17, 18. Prorrogado por mais 2 anos, 19, 20. Durante a pandemia, prorrogou de novo. 21, 22, entendeu? Até 23. Prorrogou, aí depois foi chamado até finalzinho de 23. Tá vendo? Tanto de tempo, então a pessoa fica, não acompanhou, não viu, e às vezes o quê? O diário oficial, hoje a gente tem muitas tecnologias, viu gente? Antigamente considerava, era possível você não, eles não entrarem em contato com você e você alegar que não viu, não sei o quê, mas agora com as tecnologias fiquem de olho no diário, tá? Aí sai o resultado, você fica, continua lá observando, seu nome está entre os aprovados, o concurso vai ser prorrogado, você continua observando que a publicidade disso aqui, ó, já foi publicizado, aí você vai começar a acompanhar, porque a partir disso, se você não prestar atenção e você for convocado e não ver, você perde seu direito à vaga, aí ele chama o próximo. A gente fica, eu vou dizer para você que a gente fica.
Isso, olha, a ideia é que eles entrem em contato com a gente, mas eu vou dizer para você, de experiência própria de concurseira, a gente olha, e a gente olha, e a gente olha, entendeu? E a gente não cansa de olhar. Eu estou há 4 anos olhando. É porque agora eles entram. Antigamente eles entravam em contato por telegrama e agora eles entram por e-mail. Mas eu digo que é para a gente ficar atento, porque a simples publicação no Diário Oficial é considerado publicação, tá? E aí, se você não vê, eles podem não convocar você e depois convocar o próximo dizendo que você não viu. E é um absurdo, e eu acho também isso um absurdo, porque se ele pega meu e-mail, mas ele vai alegar o seguinte, ele vai alegar que não foi ele que pegou, que quem pegou foi a comissão do concurso. E que era obrigação do candidato acompanhar. Porque está no edital. E o edital é a lei do concurso. Uhum. É, o fiscal vai. Aham. Uhum. Do concurso, eles não vão. São as incoerências do Estado, entendeu? As incoerências do Estado, esse tipo de incoerência que essas legislações, que o direito administrativo visa punir, visa acabar. Porque se ele vai lá para, tipo, eles acham a gente para cobrar o IPTU, eles acham a gente para multar a gente pelo entulho na nossa porta. Mas pelo concurso público, é 1000 motivos para não achar e para não chamar a gente, para deixar a gente de fora e chamar o outro. São as incoerências do serviço público, da administração pública, que esse tipo de legislação, dos princípios da administração pública, visa... Sabe, acabar, mas a gente, é uma luta constante, mas por isso que infelizmente a gente tem que ficar acompanhando, porque de acordo com o edital ele fala lá que você tem que ficar de acordo, olhando, e ele ainda fala isso, que se você perder o prazo lá e não ficar de olho, você perde a nomeação, entendeu? Então tem que ficar, a publicidade é uma coisa importante, e a gente pensa que a gente tem, é um nosso dever, e eu vou garantir para você que você não vai perder não, que você vai ficar olhando, e olhando, e olhando, e olhando, entendeu? Porque... Quando a gente passa num negócio que a gente quer muito, a gente fica, não perde o olho mais, não. Antigamente era mais difícil, porque era físico. Mas agora é só acessar o site. Você acessa rapidinho, você vê se chamou, se não chamou. Dois segundos, assim. Você faz isso, na verdade, em menos de 1 minuto. Princípio da publicidade. Publicidade geral, publicidade aos interessados, presunção da ciência do destinatário, envolve o procedimento ou processo administrativo. A lei, a LAI, o que é a LAI? É a Lei de Acesso à Informação. Não confunde com propaganda institucional. Constitui desdobramento do princípio da publicidade, o direito de receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular. Direito da obtenção de certidões em repartições públicas. Se eles não dão essas certidões, qual o remédio constitucional que a gente usa? Habeas? Não. Data. Habeas corpus é para livrar o nosso corpo. É a nossa pessoa. Documento, data. DD. Documento, data. Habeas, data. Aqui. E, naturalmente, o direito dos usuários... dos registros administrativos e atos do governo. Ou seja, a gente precisa saber o que o governo está fazendo, aquilo que eu falei. Não é só o direito das nossas informações pessoais. O governo ele atua com dinheiro público. E se ele atua com dinheiro público, ele tem que fornecer as informações do que ele está fazendo com o dinheiro público. Em que ele está aplicando, o que ele não aplicou, em que ele viajou, o que ele comprou, o que ele deixou de fazer. Cada centavo tem que estar lá. Os limites condicionais. Não pode violar o direito à intimidade, à honra, à imagem de terceiros, o sigilo da fonte. O sigilo da fonte é garantido no caso do jornalismo, tá? O jornalista não é obrigado a dizer qual foi a fonte, quem foi que informou ele, a informação que deu a ele aquela informação. Isso é uma garantia constitucional
para o que o jornalista tem de não dizer quem foi que deu a ele aquela informação. Desde que ele comprove que ela é verídica, que ele tenha fatos para comprovar, ele tem o direito de não dizer quem foi a fonte dele. Ainda, os atos e processos judiciais, aquele que eu disse para vocês, se não tiver em segredo de justiça, geralmente vara de família, tudo em segredo de justiça, a gente não tem acesso. Tá? Geralmente as pessoas colocam, porque é um direito privado, né? Briga de família, briga pelo lote, pela bicicleta velha, pelo cachorro velho, pelo não sei o quê. Ninguém quer saber disso, não interessa a ninguém. Então, geralmente, a vara de família, geralmente isso é direito privado e não, ninguém tem acesso. Sigilo imprescindível à sociedade e à segurança. Defesa do Estado, as ações do Exército, essas coisas, geralmente o Estado de Defesa são protegidas pelo sigilo. O porquê que é o princípio da eficácia, gente? É aquilo que eu falei com vocês. A gente tem que eu sou servidora pública. O princípio da eficácia, para mim, sempre foi muito claro. Eu sempre quis ser servidora pública, era o meu sonho. Então, quando eu fui ser servidora pública, eu sempre tive muito orgulho disso. Então, eu sempre cheguei cedo, nunca faltei ao trabalho. Eu sempre tive muito orgulho disso. Olha, durante todo esse tempo, eu nunca tirei, sabe qual a licença que eu tirei? Maternidade. Eu nunca faltei ao trabalho. Entendeu? Eu nunca faltei ao trabalho. Sempre cheguei cedo, sempre saí depois. E as pessoas não imaginam que um servidor público vai fazer isso, né? Eu sempre fiz isso. Sempre cheguei cedo. Eu sei que, assim como eu, muitos aqui de vocês, você que é professora, que trabalha na educação, e mesmo quando eu trabalhava na escola privada, também. Eu chegava, só que eu parei de chegar quando a minha filha teve febre uma vez, e aí não me informaram que ela teve febre. Ela teve febre de 40 graus, ela quase convulsionou. Não convulsionou porque eu tinha uma funcionária muito boa, e ela baixou a febre dela com um banho frio. E naquele dia eu me prometi que se ela tivesse febre de novo, eu não iria. E essa promessa eu fiz para mim até hoje. Se uma filha minha tiver com febre, doente, eu não vou para lugar nenhum. Porque CNPJ de ninguém vale a vida das minhas filhas. Então, isso foi uma promessa que eu fiz para mim. E eu me lembro que eu tinha ido ao trabalho, eu cheguei lá, e um dia eu fui na chuva, que eu tinha uma bis, e eu cheguei lá na chuva, e a dona da escola riu de mim. Mas você chegou toda molhada. Eu falei, não se preocupe, da próxima vez eu não venho. Falei, não se preocupe. Você está rindo de mim? Não se preocupe, da próxima vez eu não venho. Mas na chuva nunca me incomodou. Eu não tenho medo de chuva, não sou de açúcar. Agora, não tem, você acha? Agora, o dia que eu cheguei lá na escola e que eles não me informaram que minha filha estava com febre e que ela deu mais de 40 graus e quando eu cheguei em casa, minha funcionária tinha baixado a febre dela, naquele dia eu me fiz uma promessa. Eu não saio de casa. Se tiver com febre, eu não saio. Porque nenhum CNPJ vale a vida da minha filha. De nenhuma delas. Então, essa é uma promessa que eu faço para mim. Entendeu? Porque é imprescindível. Sou mãe e quem é mãe sabe disso. E a eficiência sempre me moveu nesse sentido. Graças a Deus, não teve outros episódios assim. E eu tinha essa funcionária que era mesmo uma maravilha na minha vida. Mas sempre atuei com muita eficiência e eficácia, tenho muito orgulho do meu trabalho. Mesmo. E tenho certeza que vocês terão. Muito. O que é eficácia? É um princípio da qualidade, que depois foi alterado para quê? Para eficiência. É a forma de executar uma tarefa. Fazer mais consumindo menos recursos. Ou seja, fazer mais com menos. Fazer mais com menos. Outra coisa que eu tenho muito orgulho mesmo, bato no peito mesmo. Olha, enquanto eu fui chefe lá do meu setor, a gente ganhou prêmio no Brasil todo. Enquanto eu fui 6 anos, a gente teve 3 vezes no primeiro lugar e as outras três, dos outros 3 anos... entre os 3 primeiros, dos 26 estados e o Distrito Federal. Entendeu? Eu tenho muito eu lembro do Diogo, eu sou a última descendência de Vygotsky. Que assistiu o vídeo, lembra? Pru, pru, pru. Isso é bosa.
Eu sou enjoada mesmo. Tenho muito orgulho, bato no peito, sou enjoada. E quando vocês forem servidores, sejam também. Entendeu? Sabe aquele Caxias que chega cedo e faz o serviço direitinho, que não deixa ninguém pegar no pé? Sabe? Que faz tudo certinho. E que quando você vê seu contra-cheque, vai ser gordo, que a Assembleia paga bem. Entendeu? Aí você vai olhar seu contra-cheque, vai ficar orgulhoso e vai fazer com qualidade, sabe? Ó, executar com menos, eu não vou gastar. Eu vou pensar, olha, eu posso fazer isso aqui, eu não vou, preciso gastar esse tanto de papel. Eu posso fazer isso aqui melhor. Nossa, eu posso fazer isso aqui mais rápido. Por que que tá fazendo assim? Eu sempre fico me perguntando um meio de fazer melhor e mais rápido alguma coisa. Então, a eficácia, a eficiência está vinculada a isso. É um pensar no coletivo. Quando alguém vai... ser eficiente é quando alguém fala, eu quero ver esse processo. E o outro fala, não, pode sim. Pode, porque o princípio da administração é a publicidade. A gente não trabalha com sigilo, dá o processo para ele. Deverá ter por eficiente a conduta da administração pública quando em todas as dimensões apresentadas ela estiver voltada para a satisfação do valor maior expresso para a ideia de bem de todos. Princípio da administração pública. Ó, ele é baseado, que é o mesmo que depois foi transferido para a eficiência. É o bipotencial, ação instrumental realizada e o resultado fim desta, aproveitar os recursos humanos, materiais, técnicos e financeiros existentes da melhor maneira possível. Isso é ser eficiente. É o quê? Eu posso fazer... É igual, gente, na casa da gente, você vai no mercado 10 vezes? E por que com carro público você quer ir na rua 20 vezes? Por que com o dinheiro público você acha que você pode ir e voltar ao invés de fazer um planejamento e dizer, não, eu posso, eu tenho essa viagem, eu vou aproveitar para fazer 10 coisas nessa viagem. Eu vou aproveitar para entregar 10 imóveis nessa viagem, eu vou aproveitar para fazer 10 coisas. Não, eu vou fazer uma, aí amanhã eu vou fazer outra, aí eu vou ganhar mais diária, aí eu vou gastar mais. O princípio da eficiência é pensar no bem comum. Não é no seu bem, é no bem de todo mundo. Pressupõe o planejamento. Porque se na minha casa eu não vou ao supermercado 10 vezes para economizar a gasolina, que é cara, eu penso, eu não vou na rua 10 vezes. No serviço público, o planejamento é base da eficiência. Inclusive, eu fazia parte do Ministério do Planejamento, que depois virou o Ministério da Economia, que agora é o Ministério da Gestão. E o planejamento é uma coisa que é básica para o serviço público. Se você não planeja, isso vale para a vida da gente. Se eu não planejo, eu gasto mais, eu sou menos eficiente, eu produzo menos. Aqui, a cúria operacional, ou seja, o cuidado, a cúria é o cuidado operacional, a habilitação técnica, não desperdício de recursos, o resultado qualitativo, quantitativo, deve ser satisfatório, levando-se em conta a necessidade dos meios disponíveis. Onde está o princípio da eficiência? Ele é um princípio explícito, ele está na Constituição, artigo 3, ó, artigo 37, parágrafo, isso aqui é parágrafo, tá? Artigo 37, parágrafo 3º, artigo 39, parágrafo 2º, 39, 7º, 41, parágrafo 3º, artigo 41, parágrafo 1º, isso aqui, ó, inciso, tá? Inciso 3º e 47 e parágrafo único. Então, o princípio da eficiência, ele é um princípio explícito. O devido processo legal e ampla defesa também são princípios da administração pública. O que é o devido processo legal? Toda pessoa tem direito a um processo. Gente, por que todo mundo tem medo de processo? Quando fala em processo, todo mundo se treme, né? Não tenha. Processo, o que é um processo? Processo é um meio de você elucidar as coisas, de trazer as coisas à luz. O processo não significa que você vai, meu Deus, eu vou ser processado. Sim,
Você vai, quando fala em processo, devido ao processo legal, toda pessoa vai ser expulsa diretamente do... Geralmente isso acontece com o comissionado, porque gera uma repercussão e imediatamente ele é demitido do serviço público. Com o servidor estável, que cumpriu o estágio probatório, não acontece. Ele passa por um devido processo legal. O que é o devido processo legal? Ele vai se apresentar, vão abrir um PAD. O que é um PAD? Um processo disciplinar administrativo. Aí vão abrir e vão verificar se a conduta dele foi ilegal ou não. Ele não pode ser sumariamente exonerado ou demitido, não pode. Com base em ilações, em base em informações desencontradas. Ele pode, por exemplo, vamos supor, eu posso estar num carro e a pessoa deixar a criança na escola e eu ser denunciada, mas eu só estava no carro indo para uma reunião. E por azar, aquela pessoa passou na escola e pegou a criança, mas eu não tinha nada com aquilo. Mas quando me viram naquele carro, eu fui processada também. E fui denunciada também. E aí? E eu estava com o chefe. É justo que eu seja punida com a mesma punição do cara que mandou, que tem autorização sobre o motorista? É justo? Mas na hora da filmagem, quando você pega a filmagem ali, por isso que é perigoso, gente, esse negócio de internet, de recorte. Porque na hora da filmagem, se eu estou ali dentro do carro, quem que é culpado? Só eu. Por isso que existe o processo devido legal ali. Ó. O devido processo legal é isso. Para apurar as informações, para verificar a veracidade dessas informações. Porque você pode ver um recorte de uma informação. E esse recorte, esses dias eu até vi. Um dia eu estava no supermercado e a minha filha de 12 anos, ela é muito alta, ela tem 1,70 de altura. Só que ela só tem 12 anos, é uma criança. E aí eu estava no carro e a mulher, eu coloquei ela aqui do lado e colocando as compras dentro do carro. E aí a mulher veio com o carro e empurrou o carrinho com a minha filha, com o carro na minha filha. E quando eu vi ela empurrando aquele carro de 0,5 tonelada sobre a minha filha, eu fiquei louca, transtornada. Afinal de contas, era minha filha de 12 anos. E aí eu desci do carro, eu estava já fora, eu falei, você está doida? Qual é o seu problema? E tinha um monte de vaga no estacionamento. O estacionamento não estava cheio, não tinha ninguém. E ela empurrou o carro em cima da minha filha. Qual é o seu problema? Não tem ninguém, qual é o seu problema? Por que você empurrou o carro na minha filha? E ela, eu não empurrei. Você empurrou sim. Aí veio o guarda. Você viu o que ela fez? Ele falou, eu vi. E ela dizia que eu estava mentindo. Eu falei, pelo amor de Deus, minha senhora, qual é o seu problema? E ela insistindo, dizendo que eu estava mentindo. Eu falei, o senhor não viu? Ele falou, eu vi. Eu falei, me peça desculpas. E minha filha toda se tremendo, porque, entendeu? Imagina você ver um carro avançando sobre você. Só que eu fiquei descontrolada. Eu fiquei completamente descontrolada naquela situação. E aí ela veio e falou, agora você avança em mim, sem esse carro. Eu estava descontrolada. E se você me pega só naquele recorte e me filma gritando com aquela mulher? Porque depois ela se fez de vítima. Ela parou, ela se fez de vítima e eu estava descontrolada gritando com ela. E se você me filma só naquele recorte? E ela dizia, eu não fiz nada, você está louca. E se você filma, olha lá, a Lívia louca lá, com a mulher. E eu estava louca mesmo. Eu quero dizer que eu estava louca, entendeu? Eu estava louca, a minha filha dizia que eu gritava. E eu pititinha, a mulher grande. E eu gritava. E aí a minha filha, mãe, a senhora tinha razão, mas na hora eu só estava louca. Aí eu falei assim, pois é, mas você imagina se alguém me filma só naquele recorte, que não viu a situação inteira, porque na hora do recorte ela se colocou de vítima. Mas eu já tinha enlouquecido com a situação anterior, mas depois ela ficou lá, ai. Entendeu? E aí? Você está vendo? Por isso que a gente precisa do quê?
do devido processo legal e da ampla defesa. Porque eu tinha lá, eu não tinha naquele momento, se filmam aquele momento, eu era louca da história. Eu era descontrolada. Mas ninguém filmou o momento que ela foi com o carro e avançou sobre uma menina de 12 anos. Por mais que ela fosse grande, era uma criança de 12 anos. Já recém-feito 12 anos. Entenderam? Está vendo como é perigoso esse negócio de internet, esse negócio de imagem? E por isso que a gente precisa desse princípio do devido processo legal e da ampla defesa para apurar os fatos. Porque aí eu teria o guarda que viu... Ele viu, ele falou, não, realmente eu vi. Ele falou, a senhora quer fazer uma denúncia? A senhora quer que eu vá lá e faça e comprove? Eu falei, não, só queria que ela pedisse desculpas, que ela não fizesse mais isso com ninguém. Porque o tanto de vaga que tem, o estacionamento está vago. Para que isso, minha senhora? Qual é o seu problema? Se o estacionamento tivesse lotado, eu entenderia, mas ele está vago. E aí ele falou, assim, eu testemunho ao seu favor. Mas na hora, filmando ali, não tinha gente mais louca do que eu, não. Entendeu? É por isso que existe. Então, a gente tem que ter cuidado com os recortes, a gente tem que ter cuidado com as informações. É para isso que existe, ó, o princípio do devido processo legal. Uma informação, ela pode ter alguma verdade, mas ela não pode não estar contendo toda a verdade nela. Por isso que os princípios da administração pública falam no princípio do processo legal e da ampla defesa, da pessoa poder dizer, eu usar todos os meios de defesa. Eu tenho o guarda que viu, que ele falou, olha, eu vi sim ela avançando com o carro sobre a sua filha. Entendeu? A filmagem do supermercado. Que aí, se alguém filma depois, chegando depois, e aí usa aquilo e joga na internet... É lógico, eu tenho que me controlar, né? É difícil. Aí, ó. Aqui nós temos, ó. Ninguém será privado de liberdade dos seus bens sem o devido processo legal. Aos litigantes em processo judicial administrativo, são assegurados o contraditório e a ampla defesa. O que é o contraditório? Se alguém me acusa, eu tenho o direito de me defender. Esse é o princípio da administração pública também. O que é ampla defesa? Eu posso usar todos os meios de defesa disponíveis. Testemunhas, fotos, vídeos. Todos os meios de defesa que eu atuei dentro do processo. Por exemplo, gente, vocês não imaginam assim, ó, fazer igual o outro. Vocês acham que é difícil conviver? Vocês deviam, imagina, não sei se vocês seguem aquele cara, com os falsos colegas de trabalho. Entendeu? Meus falsos colegas de trabalho. Não sei se vocês seguem um rapaz que ele é um rapaz que ele, o bordão dele é, e bom dia, meus falsos colegas de trabalho. Entendeu? Os falsos colegas de trabalho podem promover ações difamatórias. Ilações a respeito das pessoas. Oh, vocês sabem disso. Ou se sabem. E isso pode causar doenças, pode adoecer a gente. E aí, nesse processo aqui, você pode apresentar o contraditório, a sua ampla defesa e os recursos para se defender de ações que podem tentar prejudicar a sua imagem, que podem tentar te tirar do serviço público. Isso é um princípio que resguarda o princípio do devido processo legal e da ampla defesa. Você não pode perder seu cargo aleatoriamente sem esses direitos, sem apresentar essas possibilidades. Isso são direitos legais, constitucionais, que valem também para a administração pública. Qualquer estatal que estabeleça restrição à liberdade, perda de propriedade, de direitos, deve ser precedido de processo formalmente instaurado. Ou seja, não posso perder meu imóvel, meu trabalho, qualquer coisa, se não tiver uma instauração formal, um processo, com número, com tudo. Isso não pode, eu não posso simplesmente... deixar de existir ou deixar de ter alguma coisa sem uma instauração do devido processo legal. Isso é um princípio da administração pública. Isso é um princípio do direito administrativo.
O desrespeito gera invalidade do ato. Por que que a gente vê muita gente falando, ah, o ato é inválido? Porque ele não cumpriu os princípios do direito administrativo. Se ele não foi publicitado, se ele não foi, não respeitou o devido processo legal, se ele não deu o devido direito à ampla defesa e ao contraditório, ele é inválido. Ainda, isso aqui, ó, deve ser garantido a todo mundo, todo cidadão, toda pessoa tem o direito ao contraditório e à ampla defesa. Mesmo os menores de idade. Mesmo o direito ao nascituro. O nascituro tem o direito disso. Quem vai reservar isso? A mãe. A mãe entra com ação. A mãe, ela entra com ação, mas nem é no nome dela. A ação alimentícia é no nome da criança. A mãe entra, mas a ação é no nome da criança, porque o direito não é dela, é da criança. O princípio devido para ser legal é da ampla defesa ainda. Eles envolvem três prerrogativas. O dispor as razões e argumentos de defesa antes e depois da expedição do ato restrito. Ou seja, eu vou apresentar os meus argumentos antes, vamos supor, eu vou lá, tem um processo que vai me retirar direitos. Antes de retirar esses direitos, eu apresento a minha defesa. E depois que retirar esse direito, eu posso continuar apresentando essas defesas. Ele não encerra porque eu perdi meus direitos. Eu posso recuperá-los. Tem casos de colegas que eu conheço que perderam o direito, que foram afastados do serviço público, que foram demitidos do serviço público de forma ilegal, de forma sem respeitar isso, que ficaram longe do serviço público por 10 anos. E depois foram reintegrados ao serviço público. Depois de 10 anos, conseguiram provar na justiça, por meio do devido processo legal, da ampla defesa, e estão agora aguardando indenização. Para receber esses 10 anos. Gente, quem não lembra o caso emblemático dos policiais aqui do estado de Tocantins, que foram afastados, que foram retirados da polícia e foram reintegrados em 2000 e... Não tem muitos anos isso, não. Não tem 5 anos que eles foram reintegrados, não. E vão receber o retroativo, que foram reintegrados à polícia. O direito de produzir e indicar provas. O direito de decisão explicite a razão e os fatos. Ou seja, quando a pessoa que vai tirar os seus direitos, ela tem que explicitar quais foram as razões, quais foram os motivos, os fatos que levaram as pessoas à perda desses direitos. É preciso que esses fatos estejam explícitos. Você não pode ficar... É um direito que o cidadão, que toda pessoa tem, desses fatos serem explícitos. Ainda, em situações de urgência, o exercício do direito do contraditório podem ser postergados. O que é postergados? Podem ser deixados para depois. Exige uma forma de instauração de um devido processo legal posterior. Geralmente, isso acontece com os comissionados, viu, gente? Porque o comissionado, como ele é um cargo que ele é precário, o que é precário? A nomeação do comissionado, ela é rápida, mas a exoneração dele também. Então, do mesmo jeito que ele é colocado lá a qualquer hora ele também pode ser retirado de lá. Então, em face disso, o devido processo legal dele vai ser feito depois. Mas ele, geralmente, ele é demitido primeiro e o processo é instaurado depois. Mas o servidor público, não. Ele não é demitido primeiro. Porque como ele tem estabilidade... O que é estabilidade? Depois de 3 anos no serviço público, você não pode, a demissão do servidor público depois de 3 anos, ela é muito mais difícil. Ela sofre um processo... Igual a Constituição, ele é rígido. Ele tem que ter uma instauração, ele tem que ter comprovação. Aí abre-se um processo. Aí abre-se um processo administrativo, depois um processo penal. Não é simples assim. E se você, ainda que você seja condenado na esfera administrativa, se na esfera penal você for inocentado, você pode reverter aqui na administrativa. Está vendo? É mais complexo. Agora, o comissionado, não. O comissionado, ele é exonerado primeiro e depois ele vai
se explicar. Aí o princípio do controle judicial dos atos administrativos. Esse princípio, quem vai controlar os atos administrativos? O poder judiciário. Então, o controle dos atos administrativos, no, senão ia ficar muito fácil. Se o próprio administrador, quem faz o ato, ele mesmo pudesse controlar, a ideia é que ele não faça esse controle. Porque, igual eu falei para você, porque se o cara que te exonerou porque ele te persegue, porque ele não gosta de você, quem vai julgar isso depois? Se for ele mesmo, qual é a chance de você ter alguma chance de reverter isso? Por isso que ele tem que ir para outra esfera. Então, quem vai fazer esse controle é o poder judiciário. E isso vale também para as ações que ele, seja as ações administrativas, seja as ações, esse controle vai ser exercido pelo poder judiciário. Porque se o próprio gestor puder fazer o controle das suas próprias ações, né? Ele só vai fazer o que ele quer do jeito que ele quer. Se ele não tiver um controle acima dele mesmo, as suas ações vão ficar pautadas na sua exclusiva vontade. Acho que nós vencemos por hoje. TV Assembleia do Tocantins, uma emissora da Rede Legislativa. Música.